Não vês experimentar tão bem. Eu? É o que faltava. Se eu me atiei a estragar-te a faena. Anda, anda lá tu. Comigo não faças cerimónia. Não lhe dizia eu, patrão. Ladrões, pegos uma chumbada que lhe deixa um rabo no passador. Está aqui. Então aqui um touro tão bom. Mas o toureiro é muito melhor. Olé! Segue os padrões que fazes, irmão. Quero que saibas amanhã que era o rapaz que estava a turear. Bom dia, meus senhores. Sim. Bom dia, seu Bento Peralta. Bom dia, seu Chico. Então o que há? Eu mandei chamar porque esteve cá o maioral do João Gama a dizer-me que a noite passada ele e o patrão foram apanhar o seu sobrinho a torear-lhes os touros. Ora, aí tem em que se entretém o seu rapaz em vez de pensar em trabalhar. Espera aí que eu já lhe digo. Ah, já sei o que fizeste, meu patinho. E se agora o senhor João Gama te manda para a cadeia? Que diz, ainda responde. E então João Gama que não perdoa a ninguém que lhe dê cabo dos toiros. Então achas bem, por mais maneira destas, percas o pão que te dava a ganhar aqui o seu Bento Peralta? Todos sabem que este infeliz não tem mais ninguém no mundo senão a mim. Desde os 10 anos que o pus a trabalhar para que se fizesse um homem. Mas vejam como neste patife pago os meus sacrifícios. Você tem razão. Mas eu posso pôr-me de mal com o meu grande amigo João Gama por causa do rapaz. Tenho muita pena, mas tenho que o despedir. Vamos. Agarra nas tuas coisinhas e põe a andar. Mas isto depressa, vá, lê só. Isso, senhor, feito serviço. Escuta,
Portanto, quero dizer mais uma coisa. De hoje em diante, não contes comigo. Não quero saber mais de ti. Boas tardes, meu senhor. Senhor João Gama, mas que grande honra para a minha casa. Amigo Bento Peralta, eu venho aqui já para... Sei, pedir o castigo do outro rio. Aqui o amigo Bento já o despediu e eu nego-lhe entrada em casa enquanto não acabar com as suas maluqueiras de rumar. E para as quais não tem jeito nenhum. Espera, espera. Deixe-me, por favor. Quieto. Não queres então renunciar à tua aficião? Não, senhor João Gama, não renuncio. Eu quero, posso e em toureiro. Não voltas a torear os meus touros de noite. Mande-o prender, senhor Gama. Por mim pode fazê-lo à vontade. Liderás os meus touros de dia, na minha quinta e diante de toda a gente, que em breve há de ver em ti o maior toureiro de Portugal. Boa tarde, meus senhores. Estou a falar de Manuel da Cruz. Da manhã vou ter a ocasião de ver um grande toureiro. É assim uma tão grande maravilha. Garanto-te que o pai não exagera nada. Bem, estou em crer que o rapaz é um fenómeno para o Leonor falar assim. Vai ver? Com licença. Ora, viva, amigo João Gama. Olá, amigo Joaquim. Seja bem-vindo a esta casa. Muito obrigado. Deixe-me apresentar-lhe a Mariana. O Sr. Joaquim Dias, empresário tauromáquico de Lisboa. Muito prazer. O prazer é meu. É sempre com prazer que falamos uma linda rapariga. Olha lá, não te alargues muito porque a Maria Alice é terreno vedado, hein? Por Deus. Quem é? É uma rapariga que está aqui a passar uns dias e que meu pai convidou porque dizem que canta bem. Bem, quando podemos ver esse toureiro? Amanhã. Amanhã. E vai gostar, garanto. Bem, se quiserem, podemos ir tomar alguma coisa. Minhas senhoras, meus senhores, passam a comer. Repara, toda essa gente vem para nos ver. Para nos ver, não. Para te ver a ti. Para que nos estamos a enganar, mas... Eu já vi que não tenho jeito para isto. E resolvi não pegar mais numa capa, nem para me cobrir com ela. Bem... Vamos ver os toureiros. Estrelas, sonhar, sonhar, é tudo bem.
bem que Deus nos deu, só pode a vida suportar. Quem sabe erguer olhos ao céu, só a sonhar, que diga ao mundo o que disser, se alcança tudo o que se quer. Sonhar, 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 sonhar. Se liberta das cruéis realidades, desta vida feira aberta de egoísmos e vaidades. Quem não sonha, podem crer-me, é da mesma condição, é igual ao triste verme que se arrasta pelo chão. Sonhar, sonhar. Vida suportar, quem sabe ver olhos ao céu, só a sonhar, que diga ao mundo o que disser, se alcança tudo o que se quer, sonhar, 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 sonhar. Que bem que ela canta. Formidável. Bravo, muito bem, Maria Alice. Cantaste admiravelmente. Não exagere, Sr. João Gama. Senhor, trata-me por João. Queres? Se assim o deseja. Minha senhora, muitos parabéns. Muito obrigada, muitos parabéns. Muito obrigada. Padrinho. O que queres? Pode apresentar-me a Maria Alice. Vamos, com certeza. Maria Alice, apresento-me a futura glória do Torém Nacional. E a ti, Manuel, uma futura grande cantora. Cantou tão bem. Impressionou-me tanto e... não sei como ele dizer-lhe. Mas, ouvindo-a... Muito bem. Gostei muito. Sabes, pai, que devo a vida ao Manuel? Que dizes? Deves a vida ao Manuel? Mas o que se passou? Nada. Por amor de Deus, não se passou nada. Nada? Essa agora? Então salvou-me de um touro desmalhado e isso não representa nada. Calcula tu, pai, que o meu cavalo espantou-se e atirou-me ao chão. Se o Manuel não intervém, esta hora já não tinhas a tua filha. Salvou-me com o risco da própria vida. Acredita que é verdade. Obrigado, Manuel. Nunca o esquecerei. Não tem importância, pai. E então que touro, santo Deus. Verdadeiramente não sei o que aconteceria se eu e o Manuel não estivéssemos presentes. O quê? Isto também? Não tem importância, não tem importância. O que fez prova que tem um grande coração. Obrigado. Manuel, gostava tanto de te ver torear. Quando quiser, Maria Alice. A gente vai ter uma grande desilusão. Eu estou na minha. Isto vai ser um fracasso. Eu também acho. Sim, porque uma coisa é dar quatro capotazos no campo e outra é fechar-se numa arena com um touro, mãe. Olha, suceda ou sucederem, para a minha casa é que eu não volto. Nem para a minha, já que não quis seguir o caminho honrado que a minha conduta lhe ensinou. Mas você, caminho honrado, vender bacalhau e batatas no mercado negro. Está ali a Maria Alice. É bem bonita. Deixa-te disso. Atenção, aí vem o touro. Agora é que vamos ver como isto é. Vão acabar as ilusões desse pobre pateta. É do meu sangue, mas não me há de ver a tareia que vai apanhar. É para que aprenda. Agora já é seu sobrinho. Perdão, sempre acreditei que o Manuel iria longe. Mas
por modéstia, eu queria dizê-lo já mesmo, sou da família. É o mesmo que se passa comigo. Era meu empregado. Pois claro. Para a semana que vem, espero-vos em Lisboa. Quero que o rapaz se apresente já. Algum inconveniente? Nenhum. Combinado. Oh Manel, vamos estarear em Lisboa. Não te arrisques mais, homem, já temos o bastante. Você é surdo. Não, sou da Gulgã. Então, respeito. E agora a gente vai beber à saúde cá do meu sobrinho Manel, pois que esta festa de homenagem é dedicada à sua partida para Lisboa, onde vai mostrar como eu fiz dele um grande toureiro. À saúde, meu sobrinho Manel. Viva Manel. Viva Manel. Viva Manel. Um momento. E agora, meus senhores, para que nada faltasse a esta festa de despedida, nós trouxemos de Lisboa, para cantar para a rapaziada fixe, a maior fadista portuguesa de todos os tempos, Amália Rodrigues. É com muito prazer que eu estou aqui, Manuel da Cruz. Já ouvi falar da sua arte e da sua valentia. Castigo a pena que te redime. É cedo para me falares e outro desgosto me dares com a confissão do teu crime. Silêncio, não digas nada, que eu também sofro calado. Tem uma frase sequer. É cedo para teres desculpa. Chora que chora de culpa, por culpa de outra mulher. Estar à vontade, não me peças piedade, que a casa também é tua. Silêncio, deixa sofrer, e o coração que mudasse não ouvirá a tua voz. Acontecido entre nós.
virtude da sua brilhante exibição, uma empresa de Lisboa vai apresentar Manuel da Cruz numa próxima novilhada. O que te parece, Manuel? Maravilhoso. Antíssimo. Maria Alice. Mal, vais agora pensar em mulheres. Já te disse que um toureiro não deve pensar nisso antes de retirar-se. Quando não surtiram. Lembra-te que estamos em Lisboa e que vais apresentar-te a um público de categoria. Uma coisa não prejudica a outra, Francisco. Mas garanto, quando estou em frente do perigo, é nela que eu penso. Pois, como te ia dizendo, é uma boa oportunidade. A tua estreia num teatro de Lisboa pode ser a tua sorte. Sim, eu não digo que não. Mas o Carlos Alberto está em Espanha. Foi meu professor. Dar um passo deste sem o consultar, não parece bem. Não sejas tonto. Não deves ter esses escrúpulos onde se trata do teu futuro. Um futuro cheio de triunfos que eu quero para ti. Porque, Maria Alice, é tempo que o saibas. Eu queria dizer-te... O senhor é muito bondoso. E tem feito por mim tanto como um pai. Compreendo. Sou um velho. Não é assim? Não, por amor de Deus. O senhor João Gama não é velho. És encantadora. Mereces tudo. Vais estrear-te num teatro em Lisboa. Mas não precisas dizer nada ao Carlos Alberto. Como estás, Carlos Alberto? Recebeste o meu telegrama? Recebi, sim, obrigado. E por isso antecipei a minha viagem. Em que teatro se estreia a Maria Alice? No Imperial. Obrigado, vamos. Rim, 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 rim. Todo dia telefonam para mim. Amor, meu amor, ouça, ouça, não desligue, por favor. Rim, rim. Todo dia telefonam para mim. Amor, meu amor, ouça, ouça, não desligue, por favor. Calar é demais, eu estou sim, mas enganou-se, não é cá. Rim, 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 rim. Todo dia telefonam para mim. Muito bem, vamos a outro número. Atenção. 1, 2, 3. Por favor, maestro, não continue. Carlos Alberto. Parece que ficaste muito contente por me ver. Com certeza, como sempre. Pode suspender o ensaio, maestro. A Maria Alice não cantará amanhã. Carlos Alberto. Proíbo-te que faças uma asneira destas. E se não me obedeces como teu noivo, exijo como teu professor. Estás longe ainda de poder cantar em público. Ah, sim? Pois eu não sou da mesma opinião. A sua opinião? Ora, pelo amor de Deus. Vamos embora. Mas quem é que manda aqui? O senhor manda até alguma coisa? Ora, ora, parece impossível. O senhor manda até alguma cabeça. Já não há um bilhete para a corrida da América. Estás contente? Se estou, menina Leonor. Eu mesmo escolhi os touros de melhor. Vais ver que sais linda de estampas. Muito obrigado. Quando quiserem, vamos tomar chá. Senhora Gama. A senhora Dona Maria Alice chama ao telefone. Vou imediatamente. Um momento. Dê-lhe cumprimentos meus.
Parece-me que te interessa muito essa rapariga. Sim, não digo que não, tanto mais que eu e ela vamos triunfar no mesmo dia devido à bondade do seu pai. Tu sim triunfarás. Ela, duvido muito. Ela? Por amor de Deus, menina Leonor. O seu triunfo será muito maior que o meu. Canta maravilhosamente. Mesmo é que é. Enquanto ao Carlos Alberto, eu próprio me entenderei com ele. Até logo. Madeira, tu também és toureiro. Eu sou muito mais toureiro que o Manuel. Então por que não passas de criar dele? Bom, é uma questão de coração. É que eu e o Manuel somos como dois irmãos. Ah. E eu nunca lhe quis fazer sombra nem dar um desgosto. Mas tudo quanto ele sabe, fui eu que lhe ensinei. Amanhã é que nós vamos ter uma grande tarde. Contrato para a Praça de Sol. Agrada. Tenho a certeza absoluta. Mestre, eu fui seu mestre. Parabéns. Obrigado. Então você foi toureiro, hein? Eu nunca fui toureiro. Então você não foi toureiro e foi seu mestre. E seu mestre corria, eu. Temos que arrimar. Me parece, Dom Paco. Logo à noite firmamos o contrato. Você é tio Manuel? Sim, senhor, sou seu tio direito. Viva tio! Viva tio! Eu gosto de ter alegre.
pus lá mais uma vez. Façam todos como eu digo. Um, dois, três, batam as palmas comigo. Pus lá mais uma vez. Façam todos como eu digo. Um, dois, três. Façam as palmas comigo, vamos lá mais uma vez, façam todos como eu digo. Um, dois, três, façam as palmas comigo, vamos lá mais uma vez, façam todos como eu digo. A alegria já me disse, não me deixes por favor. A tristeza é cruel, eu sou o seu amor. Venha fazer a vontade, nunca me hei de esquecer. Felicidade, serei dela até morrer. Um, dois, três, batam as palmas comigo. Vamos lá mais uma vez, façam todos como eu digo. Um, dois, três, batam as palmas comigo. Vamos lá mais uma vez, façam todos como eu digo. Um, dois, três, batam as palmas comigo. Vamos lá mais uma vez, façam todos como eu digo. Um, dois, três, batam as palmas comigo. Vamos lá mais uma vez, façam todos como eu digo. Vamos lá dentro visitar. Tenho tanto que não te importa por ti, Lucas. Deixa. Vamos falar à Maria Alice? Peço desculpa, mas a Maria Alice não pode receber ninguém. Está com uma forte dor de cabeça. Perdão, Carlos Alberto. Estes amigos recebo sempre. Fazem favor de entrar. Evidentemente que a sua intenção foi boa e só temos que lhe agradecer. Mas a Maria Alice sabia muito bem que ainda não estava em condições de se apresentar em público. Esta estreia foi precipitada. Se eu estivesse em Lisboa, isto não se teria dado. O senhor não tem o direito de falar assim, depois do êxito que ela obteve. Sim, mas... Olha, senhor João Gama, quem ensinou a Maria Alice a cantar e quem percebe disto, sou eu. Evidentemente. No entanto, o senhor parece-me que não tem o exclusivo. E apesar de não ser maestro, também percebo alguma coisa. O senhor percebe, mas é de toiro. Lembro-lhe que a única pessoa que pode resolver este caso sou eu. Ah, diga. Senhor, hoje mesmo vamos embora. Toreamos em Sevilha, no domingo. Havemos de cortar três orelhas ao primeiro touro. O quê? O touro só tem duas orelhas? Então não toreamos. Não, duas orelhas e um rabo. Olé! O quê? Não, Manuel, não está. Não está. Não, foi ao campo, a treinar-se. Uhum. Mal história. Coitado do rapaz, nem tem tempo para dormir e... Muito obrigado, muito obrigado. Adeus, passe muito bem. Olá! Surpresa! O nosso querido Francisco por aqui. É verdade. Se calhar julgavam que eu estava no Polo Norte. Sempre espirituoso. Muito, mas não tanto como vocês. Bem, meu rapaz, nós queremos dar um abraço ao Manuel. Uhum. Sabemos que vocês que vão para Sevilha, queremos despedir. Para lhes falar com franqueza, isto está tão atravancado que eu não os aconselho a entrar. Podem tropeçar e cair. Além disso, isto não são horas para se falar ao Manuel. O rapaz coitado está a dormir. Não faz mal, a gente espera. Então esperem lá embaixo uma grande meia hora, porque o Manuel só deve acordar quando chegar a Sevilha. Olha lá, o rapazinho está-se a chuchar com a gente, ou quê? Só agora que vocês o perceberam. Anjinhos. Pois façam isso mesmo. Esperem-nos na estação. Vão com Deus, vão com Deus. Santas almas. Francisco. Por que não os deixaste entrar? Porque são dois piratas.
Mas tu, se não estás contente, me diz que eu ponho-me a andar e não se fala mais nisso. É lá, é lá. Eu vejo que estás a ganhar muita confiança, mas eu meto-te na ordem, é? Metes-me na ordem? Tu? Não estás bom da cabeça. Falava de honra que eu gostava de ver isso. Não te importavas de andar à pancada comigo, malandro. Larga-me lá, homem, larga-me lá. Julgas que me enganas? Tenho percebido que já não és o mesmo para mim. Já não sou o mesmo para ti. Por que dizes isso? Se não sabes, devias saber. Ao princípio não me escondias nada. Agora calas-te, fazes caixinha. Ou tu julgas que eu não sei e continuas preso pelo beijo? Que tem isso, Francisco? Ela é solteira. Eu também sou. Então, ainda não percebeste que entre vocês há outro homem? Já sei. Ela própria disse-me ontem que está resolvida a acabar. Mas é que esse homem, tu e ela, devem tudo quanto são. Parece que exageras. Que devo eu a esse Carlos Alberto? Mas não falo do Carlos Alberto. Eu firmo a João Gama. João Gama? Tu sabes o que estás a dizer? Como está pela cabeça que ao João Gama interessa Maria Alice? Olha, meu velho, tu nunca ouviste dizer que os dois se veem melhor da barreira? Pois eu tenho visto tudo. O Carlos Alberto não larga a Maria Alice. A Maria Alice não te larga a ti. O João Gama não larga a Maria Alice. A filha do João Gama não te larga a ti. E eu que me amolo com tudo isto. Isso é verdade, Francisco. Uma luz que nos alumia. Parece que seja a maneira de agradecer ao João Gama tirar-lhe a mulher de quem ele gosta. Tu nunca vou. Atrevo a acreditar. Quero a Maria Alice com toda a minha alma. Mas ouve, Francisco. Se é verdade que o meu padrinho gosta dela, ainda que me estoure o coração, a Maria Alice morreu para mim. Pois então faz-lhe o enterro. João Gama, amante da Maria Alice. É espantoso. Que podia ser seu pai. Ele que podia ser meu pai? Como podes admitir uma infâmia dessas? E o toureiro, esse também pode ser teu pai? Anda, responde. Carlos Alberto, eu só tenho que agradecer tudo o que por mim tens feito. Foste tu quem descobriu a minha voz, quem me ensinou a cantar. Mas tu disseste que gostavas de mim. Confundi reconhecimento com amor. Perdoa-se o que te vou dizer, moroso, mas eu não devo enganar-te. Não compreendo onde queres chegar. A que sejamos bons amigos, mas nada mais que bons amigos. Tudo isso é absurdo. Prefiro nem te ouvir. Digo apenas a verdade. Falo a sério. Nesse caso, também eu te falo a sério. Enquanto viver, nenhum outro homem se aproximará de ti. Juro. Está lá? Quem? Ah, a Maria Alice? Um momento, eu vou ver. Maria Alice quer despedir-se de ti. Diz-lhe que não posso atender, que estou aqui a falar com o empresário espanhol. Diz-lhe qualquer coisa que te vier à cabeça. Está lá. O Manuel não pode vir ao telefone e pede muita desculpa. Está ali a atender uma pessoa muito importante. Acho que é um empresário espanhol. Sim. Não, quer dizer, não está. Está, sim. Você nem mentir sabe, Francisco. Francisco.
Entra. Marialice, por que vieste? Não vês que não devias entrar aqui? Não te compreendo. Que mal há nisso? Nenhum. Mas as aparências... Ah, percebo. Receio de comprometer-te. Por amor de Deus, Marialice. Não vais supor que é por mim? Pois por mim não te preocupes. Vim aqui para saber por que recusaste há pouco falar-me ao telefone. Bem, já que o pedes, é preferível dizer-te o que penso. Fala. Quero-te tanto, Marialice. Já o sabia. E eu a ti também, Manuel. Que pena, Marialice, que entre nós haja alguém que nos separe. Venho-me interromper? Não me parece muito correta a tua forma de entrar. Nem a mim me parece muito correto que uma mulher que se diz honesta visite um toureiro de fama no seu quarto e a sós. O senhor não tem o direito de pensar mal da Marialice. Entre nós nada há que a possa envergonhar. E entre mim e este homem, nada existe que o autorize a tomar tal atitude. Não tens o direito de me maçar. Agradeço que te vás embora. Mas não senti. Estou disposto a tudo. Pois ela só sairá daqui se for da sua vontade. Peço-te, Carlos, não insistas. O nosso caso ficou resolvido há pouco. Pois bem, como eu já não sou nada para ti, talvez ao Sr. João Gama me interesse saber as razões desta misteriosa visita. Não, isso não. Isto não passará daqui se ela me acompanhar. Dom Pepe. Como está, Sr. Gama? Bem? Então, Manuel, boa viagem. Está para São Paulo. Bom, Manuel, dá-lhe a prova. Bom, Manuel. Com bem, Manuel, esperamos que na corrida desta tarde confirme o que se diz em Sevilha. Bravo. Coragem, é? Tínhamos confiança no rapaz. Temos que cortar as duas orelhas.
agora, a notável fadista portuguesa Fernanda Batista vai cantar um fado em honra do seu compatriota, o notável triunfador desta tarde, Manuel da Cruz. Toureiro de raça, como os de raça cigana, toureiro cheio de graça, como a graça sevilhana, na arena sereno e forte, abro o capote valente, sempre que entra na sorte, eu vejo a morte lá à sua frente. Sigito Toiro, trajo doiro aos do sol, mas a brilhar vejo, meu querido, destemido a torear. E quando a lide se decide, e ouço enfim uma ovação, junto ao altar, reza chorar uma oração. Toiro audaz e valente, frente a um toiro traiçoeiro, eu sinto a vida pendente da vida desse toureiro. Mas vai-se numa corrida o meu amor arrogante sofrer alguma colhida, que eu perca a vida no mesmo instante. Singido ao toiro, trajo doiro aos do sol, mas a brilhar vejo, meu querido, destemido a torear. Quando a lide se decide, e ouço em pio uma ovação, junto ao altar, reza chorar uma oração. E quando a lide se decide, e ouço em pio uma ovação, junto ao altar, deixa chorar o coração. O que é isso, rapaz? Tens tu? Alegra-me essa cara, homem. É preciso festejar o êxito esta tarde. Tens razão. Tristezas não pagam dívidas. E além disso, aqui também há vinho, música, mulheres bonitas. Mas por que dizes isso? Olhe, quero divertir-me, beber, esquecer. Esse é que é o bom caminho. Oh Manel, olha que rica mulher. Aquela rapariga. Lola de Luz Reis, a melhor artista de baile andaluz. Gostaria de lhe ser apresentado. Com muito gosto. Que tens, Manuel? Estou a estranhar-te. Hoje recebeste um telegrama que me não mostraste. Deve ser de uma mulher. Sim, é de uma mulher. De quem já não me lembro, nem me quero lembrar mais. Tenho o prazer de lhes apresentar Lola dos Reis, a noiva da arte andaluza. Encantado. Muito prazer. És o seu Manuel de la Cruz, grande toureiro, verdade? Grande toureiro, não. Como que não? É que de hoje em diante, serei apenas um homem enfeitiçado pela mais linda de mulher. Exagerado. Não exagero. Por si. Muchas gracias. Todos hemos visto esta tarde lo que ha hecho Manuel de la Cruz. Ahora yo voy a bailar para él. Thank you.
es la mejor del mundo, Lolita. É admirável. Maravilhosa. Uma cigana maravilhosa. Gitana, sim. Maravilhosa, não? E por ser gitana, te voy a decir uma coisa. Diz? Aqui não. Tiene que ser a sola tú y yo. Ven. Procura. Uma curiosidade. Quero saber quem assina este telegrama. Maria Alice. Conhece-me? Sim. Quero dizer, imaginava conhecer. Tu crees los presentimientos? Sim, creio. Me alegro. Porque nada más verte sentido. Um pressentimento a nosso respeito? Qual? Que nuestros caminos van a cruzarse. Tens razão. O teu caminho já se cruzou com o meu. Pero al final de ese camino, a mí me aguarda una pena. Não penses nisso. No final do nosso caminho, só pode haver felicidade e amor. Algum telegrama? Não, minha filha, não veio nada. Contratos que te preparei, Espanha. Não compreendo. Amanhã volto para Portugal. Mas o padrinho tinha dito que me acompanhava. Pois sim, mas estou fazendo falta em casa. De resto, tu já não precisas de mim. Já sabes andar só. Eu volto para perto dos meus touros, que são nobres e bons. Tu sabes, não é? Amanhã sigo para Lisboa e tu segues a tua vida. Pois se o amigo Bento não me ajuda, estou desgraçado. Não tenho dinheiro para pagar os 50 contos de multa que me aplicaram. Te aplicaram e muito bem, porque você negociava no mercado negro. E nenhuma pessoa digna como eu pode ser cúmplice de negócios tão miseráveis. Negócios miseráveis de que você se aproveitou. E agora deixa-me com a corda na garganta. Saia, seu Chico. Há muito já que eu não devia aturá-lo. Eu tenho tido muita paciência. Saia! E que a sua grotesca figura não torne a passar na minha frente. Assim? Pois juro-te o meu tratante que me assarte pagar. Ah, pagas. Pagas e pagas bem. Saia! Paga. Por esta minuto sou eu que pagas. Saia, pagas, saia, pagas. Pagas, vai.
a castigo. Porque em vez de estares no teatro a fazer um grande sucesso, estamos aqui agarradas à agulha, enquanto este toureiro da má morte anda a divertir-se com a bailarina. Não diga disparates. A Dia sabe muito bem que se não trabalho no teatro é porque não estou bem de vós. Estás pior que nunca. A mim não me enganas tu. Bem, está bem. Está. A verdade é que nem vives a pensar no Manuel. Mais valera que não tivesses corrido com o Carlos Alberto. Olha, ao menos esse nem aquecia nem arrefecia, era uma coisa. Isso nunca. Está bem, filho. Então continuaremos a cozer até que se acabem as agulhas. O que é isso, rapariga? O que tens tu? Olha, leva assim todo o santo dia. Anda, Maria Alice, diz ao senhor João Gama que se passa. Deixa, não lhe diga nada. Tranquiliza-te, Maria Alice. Olha, hoje vais jantar comigo e então me contarás tudo. Queres? Então. Preciso que voltes para o teatro, Maria Alice. Não posso. O que tu não podes é sacrificar a tua mocidade. Maria Alice, quis dizer-te um dia o que sentia por ti. Não quiseste compreender. Hoje, com mais razão ainda, volto a insistir. Ouve, Maria Alice. Por favor, não continue. É melhor guardar para si o que não deve dizer-me. E eu não posso ouvir. Perdoa, Maria Alice, mas no coração não se manda. Exatamente o que sucede comigo. Sabe bem que sempre o considerei como um pai. Já o sei, Maria Alice. Não é preciso que me recordes. Sim, é preciso, meu amigo. É preciso para que, além de lhe agradecer toda a vida o que por mim tem feito, possa sentir por si uma afeição pura, digna, sabendo que o seu carinho também é puro e digno. Prometa-me. Pedes quase o impossível. Mas não falemos mais nisso. Tratemos apenas do teu regresso ao teatro. Só poderei voltar ao teatro se prometo o que lhe pedi. Prometo. Já que assim me pedes, amanhã irei ouvir-te em tua casa e depois falaremos ao empresário. Maravilhosa. Vês que não tinhas razão para receios?
Francisco. Ainda se atreve a negar? O que quer você dizer com isso? O que toda a gente sabe, que você é amante da Maria Alice. Canalha! Está frio. Covarde. Sabia que ligavas hoje e queria falar contigo. Você dirá? Pois verá. E não só me apreenderam toda a mercadoria, como me aplicaram uma multa de 50 contos que eu não poderia pagar. E se não fujo de Portugal, tinha-me na cadeia. Que te parece isto? Uma grande injustiça. Injustiça? És a primeira pessoa que o diz. Tremenda. O justo seria que o tivessem enforcado a você. Pois claro. Claro. Que dizes? És parvo. Bem, bem. Já arranjaremos isso. Então, novidades de Portugal? Não me digas que não. Eu esperava que vendrias disposta a volver a trabalhar em salão. Impossível, Dom Fernando. Precisamente esta noite dou em minha casa uma festa de despedida porque me marcho com Manuel a Lisboa. A não ser aquele patife do Bento Peralva, voltou as costas à minha desgraça. Ai, é verdade. Quem tem estado muito mal é teu padrinho, Sr. João Gama. Mal? Sim. Com o quê? Doente? Bem, uns dizem que doente, outros que foi ferido. Ferido? Diga o que sabe, tio Chico. Diga depressa. Oh, filho, eu só te posso dizer aquilo que ouvi. Escuta. Pensa em tudo o que abandonas com capricho. Te ofereço na gira por Espanha com um sueldo que não haverá cobrado nadie. Manuel vale mais. Levar o teu padrinho para uma casa de saúde e, segundo me disse um amigo meu que é polícia, declarou que se ferir em casa dessa Maria Alice quando limpava uma pistola. Não achas isto esquisito? Realmente, tudo isso é muito estranho. E como está ele? Oh, filho, não sei. Não vai nada nos jornais. Olha, Francisco, logo que acabar a corrida desta tarde, preparas as malas e vamos no avião da manhã para Lisboa. Mas... faz o que te digam. É verdade, essa coisa do enforcado era comigo. Tenha juízo. Lembre-se de estar no meio de gente fina. Por notícias que acabamos de receber de Sevilha e que transmitimos à aficião portuguesa, sabemos que o toureiro Manuel da Cruz obteve na corrida desta tarde um êxito extraordinário, tendo cortado as orelhas aos seus dois toiros. Ainda bem. Continuas interessada por esse rapaz? Nunca o estive. Não gosto de toureiros. Pois olha que desce nas vistas. Dou-lhe a minha palavra de honra, irmã, de que entre mim e essa rapariga não há nada inconfessável. Mas disse que o senhor foi ferido por causa dela. Desminta, minha irmã. Tudo quanto lhe disse é a expressão da verdade. Então, por que não manda prevenir a sua filha? A minha filha Júlia vem em Espanha. Não sabe coisa alguma e não quer que o saiba. E diz-me, senhora, que não há nada inconfessável.
abraçarei-lhe quando eu chegar a Portugal. Não, bichinho, deixe lá isso por minha conta. Não te vais vestir? Não saio. O leão parte muito cedo e nós temos que dormir. Então não vais à festa da Lola? Não tenho coragem para lhe dizer que não a levo. Tu não vais fazer uma coisa dessas. Isso nem parece teu. Essa mulher deixou tudo por tua causa. Tens de te portar como um homem. Tens razão. Irei. Vai dar-lhe a má notícia. Pobre pequeno. Bueno, Manuel. Ya te dije cuando nos conocimos. Al final de nuestro camino había un dolor muy grande para mí. Para los dos, Lola. Não sabes como lo siento. Espera, não tenho mais remédio que ir-me solo. Eu volverei. Seguramente. Pero com outra mulher. Isso não. Este não me engaña. ¿Estás dispuesto a cumplir lo que me ha ofrecido? Mañana mismo le firmo el contrato. ¿De veras, Lola? ¿Sin miedo de que te vuelvas atrás? Sin miedo a nada. Se lo juro por mi madre.
Então, perdeu-se alguma coisa? Nada, não apareceu ninguém. É o que eu digo. Desde que esse patife do tio Chico me desacreditou dizendo que eu não gramava o sobrinho, não vendemos nem uma correia. Mas se eu lhe posso ser bom... Já está bem castigado. Se antes de 3 dias não pagar a multa, ferram com ele na cadeia. Mas como é que isso pode ser se esse pirata desandou daqui para fora? Se eu um dia o caso, se eu um dia o caso. Boas tardes, meus senhores. Ah, mas aqui temos o simpático tio Chico. Que vento de felicidade traz para esta casa onde é tão querido. O irreprimível desejo de abraçar o meu fraternal amigo, excelentíssimo senhor Bento Peralta. Aqui tem os meus braços. E os meus? E os meus? Oh, meu querido amigo. No café do lado está o fiscal, que venha cá num pulo. Mas é verdade, cá. Pois cá estamos. Por certo, já souberam do grande êxito que tivemos em Espanha. Sim, com certeza que leram nos jornais. Ah, pois lemos, lemos. Foi até por eles que nós soubemos daquele grande sarilho que tanto afligiu. Ah, bem, isso foi um equívoco. Sim, não se provou nada contra mim. Ah, não? Não. Pois dizem para aí à boca cheia que ou você paga os 50 contos ou vai ver o sol aos quadradinhos. Senhor Paulino, aqui tem o tal Francisco da Cruz, acusado e perseguido como especulador. Cumpra o seu dever. Leia. A ordem de prisão. É o recibo da multa que pagou esta manhã. Muito obrigado, Senhor Paulino. Venha daí tomar uma cerveja comigo. A estes senhores não os convido por servir-lhes de veneno. Sabe realmente o que se passou? Talvez aquela senhora saiba dizer-lhe a verdade. Manuel! Juro pela memória da minha mãe que não tive culpa alguma. Se disseram o contrário, não acredites, Manuel. Nem no meu padrinho? O teu padrinho vai dizer-te a verdade. Mas eu quero contar-te primeiro que ninguém. Isto vai muito bem. Mais 2 ou 3 dias e poderá voltar para casa. Vês que estás quase bonzinho? Só não te perdoo não me teres prevenido logo. Então, minha filha, não te queria aflige. Mas não valeu de nada. Deste-me tanto trabalho. Até tive que fazer de polícia, imagina. Mas consegui saber onde estavas. E mais ainda, a razão de que estavas. Eu até sei que esse Carlos Alberto já fugiu para a Espanha. Não sei para quê. Não dei parte dele. E tudo por culpa dessa rapariga. Não, minha filha. Ela não é culpada. Pois dizem que estavas apaixonado. E eu confesso que também acreditei. Maluqueiras. A certa altura ainda tive ilusões. Mas a Maria Alice desenganou-me com tanta nobreza que hoje só tenho por ela admiração e respeito. Entre. Tem aqui uma visita. Quem é? O senhor Manuel da Cruz. O Manuel da Cruz? Que entre. Que entre. O que é isso, padrinho? Como está? Isto agora já vai melhor. Mas como te encontras aqui? Não te oreavas em rarez. É verdade. Mas quando soube a Sevilha o que aconteceu, larguei tudo e aqui estou. Obrigado, rapaz. Mas não era preciso tanto. Sim, padrinho. Nunca foi tão necessária a minha presença para esclarecer um assunto da maior importância para mim. Da maior importância? Sim. Maria Alice já me disse o que aconteceu. Mas eu queria que o padrinho me contasse. Este não me parece um momento mais oportuno para... Espera, Leon. A Maria Alice disse a verdade. Não há outra.
Eu acredito no que ela me disse. Mas o padrinho sabe que o mundo pode não acreditar. Oh, meu rapaz, tu não podes lidar. Logo que foste para a Espanha, a Maria Alice abandonou o teatro. Voltou à sua antiga profissão a esperar por ti. Basta a minha palavra, repara nos seus olhos. Eles te dirão da sua sinceridade. E não preciso convite. Já sei que tenho de ser outra vez padrinho deste maroto. Agora só nos falta que consinta a ser a nossa madrinha. Com certeza, Manuel, de todo o coração. Não posso esquecer que me salvaste a vida. Muito E a menina Leonor, quando se casa? Qualquer dia, não tem que ter. E tu? Eu já pensei nisso. Tenho em Espanha uma milionária que está loucamente afinada por mim. Mas não me quero enforcar já. Prefiro ver os outros enforcados. Olha lá, esse enforcado é comigo. Consigo. Sempre a mesma piada, homem. Tenha juízo. Tenha jeito, homem. Tenha juízo, homem. A gente depois conversa. Quieto.